E aí, pessoal, Barãozinho aqui para mais uma reflexão. Hoje eu vou ressuscitar uma reflexão antiga que eu fiz, que o pessoal curte muito, vive citando, que é a rolofilia. O que seria a rolofilia? Primeiro vamos dar aqui o background do que o porquê eu criei esse termo. Não sei se vocês aí acompanham o Baster aí, o Baster.com, sempre recomendo, não ganho nada para isso, recomendo porque o cara é bom mesmo. O cara basicamente mete a real aí na economia, ações, renda fixa, tipo, é muito legal. É um negócio, se você quiser aprender a investir, pode seguir ele que não tem erro, que você vai aprender bastante coisa, até coisas que servem para a vida, que o cara é maneiro, é maneiro. Mas resumindo, vai voltando pro raciocínio, né? Ele explica, né, que assim, que tem algumas operações, por exemplo, de empresas, principalmente no mundo das ações, né, de algumas empresas bem ruins que custam baratinho, que às vezes por algum movimento especulativo, sei lá, porque diabo que seja, por exemplo, tá lá custando R$ 2, R$ 1, e do nada ela me dispara pra 10, 12, 15, entendeu? É um, tipo, um disparo absurdo de valor, entendeu? E assim, sem explicação alguma, a não ser armadilha pra sardinha. Sardinha, no caso, é o cara novato que acha que vai ficar rico nessas cacetadas, nessas operação esquisita, né? Então, basicamente, esse tipo de operação ele chama de rolo, porque o cara, muitas vezes, o sardinha, no caso, o que ele acontece? Ele vai, vende carro, vende apartamento, tira fundo de garantia. Ou seja, ele limpa a conta dele, bota todo o dinheiro ali achando que vai dar grande porrada e vai ficar rico, né? E muitas vezes perde o dinheiro todo, tipo, foi atrás de um rolo e se enrolou. E nisso aí eu transplantei pro mundo da real, digamos assim, dos relacionamentos, o termo rolofilia, que seria o quê? Filia, todo mundo sabe que é tipo a tara, nem pedofilia, é o cara que curte criança. Aqueles maníacos lá que curte criança. Cropofilia, que é o cara que curte merda. Ou seja, é o cara que tem tara por certas coisas. E, tipo, o fetiche, tara, não sei. E assim, o cara, rolofilia, o cara acha que fica até duro quando vê um rolo ali na frente dele. O que seria um rolo? O rolo é uma confusão, uma situação ruim, uma coisa que ele vai achar pra cabeça dele. Por exemplo, cara que todo mundo fala, não vai atrás dessa menina que isso é vadia. Isso aí vai te botar dois chifres bonitos. E aí o cara vai, o cara aí, nesse caso, o cara é corno. Isso até referenciando aquele vídeo lá que eu fiz, da traição e tal, que tem o traído e tem o corno. Nesse cara, o cara é corno, porque ele vai no negócio que tem tudo para dar errado e mesmo assim insiste. Ou seja, é um corno, já é um corno logo de começo, né? Nem espera a mulher trair, não. A mulher já corneou logo de cara. Mas assim, e o cara vai atrás dessas situações bizonhas. Por exemplo, o cara que vai atrás de mãe solteira, quer relacionamento, quer caçar uns negócios desses. Não que eu tô falando que seja proibido por mim, cada um, como diria o grande Major Rocha, cada cachorro que lamba a sua caceta, eu tô nem aí com o que vocês fazem da sua vida. Por mim, quero mais é que se lasque e meu pau cresça. Mas assim, é um negócio também que, porra, é muito, muito desfavorável. A não ser algumas situações que eu até já vi, por exemplo, o cara já tem filho e já é mais velho, ou às vezes o cara já conhecia a mulher no passado e também já é velho, já tem filho e tal, e acaba se juntando, aí tipo, aí tá numa situação mais ou menos equilibrada. Tô falando do cara, tipo, novo, inexperiente, que cai no famoso chazinho, né? Aquele chazinho poderoso e fica se enrolando com mãe solteira, cara. Muitas vezes um cara novo, um rapaz bom com futuro, fica se enrolando com mulher assim. Como pode dizer? Que não é pro bico dele, cara. Ele podia esperar sossegar um pouco e achar uma menininha melhor ou ficar na dele. Não se meter em rolo, entendeu? Aí o cara fica dando aquelas desculpas, igualzinho o negócio da ação. O cara fica inventando desculpa para justificar aquilo. Fica, não, mas é, tem que ver que o amor é cego. Que isso é inveja sua, que não sei o quê. É mesmo, igualzinho o cara da ação, que você fala, cara, isso é roubado. O cara que mexe com pirâmide, isso é roubado, isso é pirâmide, isso aí é rolo. Aí o cara, não, você é invejoso, eu vou ficar rico e você vai ficar aí chupando dedo. Entendeu, né? Aí o cara se mete nessas, é uma tara, o cara vai atrás, ele vai até espumando atrás do rolo. Não adianta você explicar que é rolo, que o cara ainda vai ficar nervoso contigo, então. Lidar com esses caras é basicamente tática pinguim de Madagascar, sorrir e acenar, porque não se estressa com esse tipo de gente. Só depois você dá risada da cara dele quando ele quebrar a cara, aí ele tá liberado. Aquele famoso, ó, no máximo um avisei.
Eu falei que era merda, falei que ia dar merda. Então pode dar uma zoadinha que é legal. Mas basicamente é isso. A rolofilia é o cara que é tarado por rolos, por caçar rolo, caçar pela pra chifre em cabeça de cavalo. Então, meus amigos, nos fóruns tá cheio de cara rolofílico. Rolofílico é legal. Tá cheio de cara rolofílico que vai atrás de confusão, atrás de vagabunda, achando que tá abafando. Que nem no fórum do Búfalo esses dias, um cara achando que tava abafando porque converteu, segundo ele, uma lésbica lá pra heterossexualidade. Tipo, aí tu vai ver a história, uma panaquice. Bem legal, quem quiser ir, procura lá o tópico lá no fórum do Búfalo, que o muito legal, o Raito deu uma cacetada assim, que foi muito gostosa de ler. Eu conheci a Ri, que ele foi sintetizando a história, foi muito engraçado. Ele vai, tipo, botando os pontos assim, tirando sarro. É muito legal. Vejam lá que vocês não vão se arrepender. Mas então, meus amigos, fujam do rolo. Eu sei que o cara, quando é novo, o pau manda mais que a cabeça. E homem, infelizmente, tem uma propensão natural, até genética, diria, para caçar rolo, para caçar confusão, para caçar coisa que negócio ruim, entendeu? Então, meus amigos, não se mete em rolo, meus amigos. Tentem ficar longe. Eu sei que é inútil avisar, mas se não fiquem longe de rolo, usa um pouquinho a cabeça. Não deixa o pintinho mandar muito em vocês, não. Para, analisa, pensa. Pensa bem e fala, será? Será? E, meu irmão, não se mete em rolo, só isso que eu tenho a dizer. É verdade que cada cachorro deve lamber sua caceta, mas eu sou um cara legal, eu gosto de ajudar os outros. Então eu falo, meus amigos, fujam dos rolos, não sejam um rolofílico, entendeu? Não sejam um rolofílico. E é isso aí, meus amigos, até a próxima reflexão do Barãozinho, espero que isto tenha sido útil para vocês. Abraço.